chegar mais um pouquinho pra pertinho do palco. Vamos chegar mais um pouquinho. Vamos fechar a roda. Vamos fechar. E o tambor de crioula vai pra lá. Desce com o tambor pra lá. Desce com o tambor, Jardas. Desce pra galera. Fecha aí as meninas dentro. Dentro do tambor. Isso. E agora, aquela senhorinha que tá com o São Benedito vai lá pro meio da roda. Leva ela lá. Leva ela lá pro meio da roda. E São Benedito vem pra cá pra cima. Uma salva de palmas pra São Benedito. Leva ela pra lá, pra dentro. Essa é nossa herança. Quem é maranhense sabe disso.